Bom dia, galera. Estamos aqui na Swift Carbon House, a casa dos atletas da Swift Carbon Pro Cycling Brasil. Vocês já viram aí um pouquinho de como eu começo o meu dia, o café da manhã, levantando. E agora preparar a bike, uniforme e partir para o treino. Estamos aqui na Alphaville, são 8 horas da manhã, preparando para sair para o teste de FTP na sede de Itabirito. Mensurar realmente como está a forma física, primeiro grande teste nos estados de BH. Vamos ver o que vai acontecer, confere aí. Já disse tudo, teste terminado, mas foi bem bacana, satisfeito com o resultado, pelas últimas semanas de treino que eu tive, pelo período do ano, muita coisa para melhorar ainda. E é isso aí, seguindo os treinos, o próximo objetivo da equipe está aí há 40 dias e a gente se vê na estrada. Valeu!